Salve, mano, começando aqui mais um vídeo aqui pra vocês, mano. Antes de começar o vídeo eu quero estar indicando dois canais aqui do meu parceiro Mike Som e Mike Oliveira. Dois canais, até achei que era um só, mas os dois canais. Eles dois comentaram no meu vídeo, que é pra mim estar divulgando o canal dele. Então tá aí, mano, primeiro link na descrição, os dois primeiros é o canal dos caras, dá uma passadinha lá, beleza? Então, hoje, domingão, né, é dia de som de inscrito, mano. E hoje o som que vai tocar aqui pra vocês, mano, é do meu parceiro Olavo, da paredinha WO, beleza? Então se liga aí no vídeo, espero que vocês gostem. Quem gostar, já deixa o like, se inscreve no canal aí embaixo, mano, e compartilha com a galera. Se inscreve também nos canais dos parceiros, vou deixar o link na descrição aqui. Me segue nas minhas redes sociais, os links estão todos na descrição aqui, beleza? Falou, mano. E você que quer seu som tocando aqui no canal, vou deixar meu número aqui pra você estar mandando o som de vocês tocando lá, que a gente tá divulgando aqui o som de vocês. Beleza, mano? Então fique com o vídeo. Paredinha WO, meu parceiro Olavo. Valeu! Load CDs é potência. Stamattina mi sono alzato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Stamattina mi sono alzato e ho trovato l'invaso, oh partigiano, portami via, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Partigiano, portami via, che mi sento di morire. Load CDs é potência.